já vai, já vai. Eu sou a mãe Fima. Que bom que concordou em expulsá-lo. Preciso dos instrumentos. Os outros profissionais foram uma verdadeira decepção. Lembrei algo. Você precisa usar esse bracelete. Não tire de jeito nenhum. Servirá como proteção contra alucinações e delírios. Se lembra de tudo? Eu não preciso dele pra sempre, não é? A mãe Fima é uma grande profissional. Ele ficará entre nós por exatos 30 dias. É como uma estação de trem. Tudo tem um horário definido e imutável. Para se livrar dele para sempre, precisa de um feitiço poderoso que é a Tenleuha. O quê? Destruição. Morte, minha querida. Neste caso, o valor é diferente. A dimensão astral não é um caso de caridade. E deixo claro desde já que não é barato. Passe a mistura pra cá. Sua desmiolada, não desperdice nada e coloque aqui. Fala. Vamos voltar pra casa? Voltar a essa altura dá azar. E nós não queremos isso, né? Essa pode ser a nossa única chance na vida. Mãe! Hum? Tem alguém escondido nos arbustos. Alina, é sua imaginação. Ah, não. Isso é um péssimo sinal. Fora daqui! Fora, bichano! Anda, chispa daqui! Chispa! Ele deve estar perdido. Vamos continuar andando. Talvez ele não nos siga. Agora só falta uma mulher com baldes vazios. Mãe! A gente pode ir pra casa agora? Como assim, minha filha? Esse apartamento é perfeito e... Eu tava brincando sobre a mulher com baldes vazios. Não tema o que pode ver, mas o que você não pode ver. Por acaso a senhora falou com a gente? Eu disse isso pra quem não sabe pra onde está indo. Você tá viva? Então, é isso que ele está escondendo aqui. Não é possível. A espuma ficou verde. Está na hora. Anda logo, me ajuda. Vamos, sua tonta. Isso, assim. Eu fecharei todos os seus caminhos. Cobrirei os seus tapetes com... sangue derramado de inocentes e culpados. Cruzes nas portas e queimarei todas as suas pontes para que ninguém mais entre nem saia. Eu serei a sua desgraça. Você nunca mais se esquecerá de mim. E lamentará o dia que me invocou. Esta casa não será mais sua. Eu não preciso dele para sempre. Não me interrompa, mulher, ou esse feitiço não vai funcionar. Este mundo agora me pertence. Não guarde ressentimentos contra mim. Encontre o seu novo. Meu querido elfo. Nossa, que
que casa mais linda, mamãe. É aqui que a gente vai morar? Acho que sim. A garantia é de 30 dias. Incluindo fins de semana e feriados? É. Considere essa negociação como se fosse uma compra especial. Uma cliente como você ganha os fins de semana de graça. Vamos entrar? Vamos. Os compradores. Ai, nossa, que grosseria. Não há necessidade de fazer tanto barulho nem ficar tão afobada assim. O serviço feito por mãe Fima será tão bem feito que valerá cada centavo investido. Alô? Olá, querida. Como vai? Aqui é a Victoria. Eu e minha filha estamos aqui para ver o apartamento. Ah, chegaram bem na hora. São pontuais. Tchim, tchim. Corre. Estranho. Não se anime tanto. Eu volto em breve. Alô? Quem é? Olá, somos nós de novo. A porta não abre. Ai, que droga. Eu vou destravar a porta agora mesmo. Aline, espera. Uau! Caramba! Olha só que coisa linda. Aquele também. Mas que absurdo! Ai, não se expulsa uma profissional gabaritada como eu desta forma. Elas estão chegando ali pela escada. Oh. Vai. Sinto muito, querida. Não é nada pessoal. Mas vou precisar de você. Entrada 2. Mamãe, qual rim é mais caro, o seu ou o meu? O meu, é claro. Afinal, o meu rim é de adulto, diferente do seu. Mas por que tá perguntando isso? Não, é que uma menina da minha turma disse que se a gente não conseguir pagar os juros das parcelas desse apartamento caro, uma de nós vai ter que vender um rim pra pagar a dívida. Então, a gente vai vender o rim de quem? Ah, boa noite. Boa noite. Podem entrar. Oh, mas que gracinha. Como você se chama? Bem-vindos, moradores. Me desculpa. Não pode empurrar as pessoas. Mas não foi eu. Caramba, a garantia é de 30 dias corridos. Como podem ver, a arquitetura é um exemplo maravilhoso do estilo do Império Stalinista. Fiquem à vontade. Podem olhar. São 68 metros quadrados, dois quartos enormes. E os dois têm uma vista deslumbrante das estátuas na frente do prédio. Ah, são lindíssimas. Além disso, você ganha todos os móveis. Vai ser o quarto da Lina. Como pode ver, nós temos a decoração completa, inclusive a TV. Já era. Sou mil. Eu sou um elefante. Numa loja de cristais. Não se preocupa, eu vou dar a minha de presente pra vocês, mas eu acredito que você não deve assistir TV. Ah, é? E agora? Mãe, olha o lustre balançando sozinho. Tá tudo bem por aqui? Na medida do possível. É o metrô. Três linhas cruzam aqui. É por isso que é tão barato. Os antigos proprietários apressaram a mudança pra Europa. É por isso que deixaram tudo pra trás. Móveis e utensílios de cozinha. Ah, vocês não terão que comprar nada. Vocês não acham isso maravilhoso? E
a vista é de tirar o fôlego. Essa janela, por exemplo, tá na frente para os pontos mais bonitos da cidade. Aqui nós temos o Kremlin e também a Praça Vermelha. Então... É um bom vidro boêmio. Você sabia que a Boêmia é o berço do cristal? Oh, mentirosa. E daí vem o nome. Você jura? Você pode colocar flores. Que é isso? Você não vai parar, não é? Aliás, disse corrente de águas tranquilas? Ai, credo! Aqui está sua relaxante, corrente das águas tranquilas. Bora! Du! Não! Banho! Ah! Socorro! Bora! Agora cansei. Agora vem cá. Vamos ver se é sensível. Cosquinha, cosquinha, cosquinha. Agora vamos dar uma volta. Para! Alguém me ajuda! Para! Ok? Alguém me ajuda! Como não aprendeu com as experiências anteriores, eu vou ter que tomar medidas drásticas. Esconde, esconde. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto ou não, aí vou eu. Não se atreva a me machucar. Eu vou contar tudo pra mãe Vima. Ela nasceu bruxa, é muito poderosa e já me disse que pode lançar um feitiço mortal em você. É só eu pedir e você já era. Olha aqui a minha proteção. Olha só. A gente vai fazer um pacto. Elas compram um apartamento, eu pego meu dinheiro, você as expulsa. Eu não trarei novos inquilinos por um ano, eu juro. Eu juro pela mãe Fima. Eu preciso desse dinheiro. Mas se os seus truques acabarem com o negócio, eu vou encher esse lugar de bêbados e gente da pior espécie. Eu vou transformar esse apartamento em um cabaré. Eu juro. O que acha disso? Temos um acordo. Eu vou ligar para o serviço de inspeção sanitária imediatamente. Precisamos exterminar essa praga antes que seja tarde demais. Mãe, você ouviu esse barulho? A felicidade é a alegria de estar em casa. Esse apartamento é tão legal. É muito aconchegante. E vocês querem morar aqui mais do que qualquer coisa. Estão felizes. Estão calmas. E querem relaxar com a vista mais deslumbrante de toda a cidade. Thank you.
Já vai, pra que a pressa? Olá, mãe? Meu bebê. Não, eu não tô em casa. Stas, cadê os seus modos e hospitalidade com a sua própria mãe? Não podia vir aqui outra hora, mãe. Vê se para de reclamar. Qualquer negócio com a senhora sempre acaba sendo muito Dessa ruim pra mim. Dessa vez é um tiro certeiro. Eu não poderia compartilhar um segredo que vale $1 milhão com ninguém mais além de você. Meu querido filho. Mamãe. Não é o que a senhora tá pensando. Mãe, não, por favor. Mãe. Uma garota. Nada de novo sob o sol. Mamãe. Quais são as suas intenções? Pode me dar um tempo? E mais uma vez, você está excluindo a sua pobre mãe da sua vida. Eu planejei um futuro brilhante para esse menino. E veja Relaxa, o que vai aconteceu. Ficar tudo bem. Veja o que eu encontrei. Aqui é lugar de roupas íntimas. Mãe, deixa a Angela em paz. Você tá estragando tudo. É mesmo. A mamãe tem um negócio sério a fazer e você se divertindo assim. Beleza. Então pode falar. Eu não guardo os segredos da Angela. Não é, amor? Não, mamãe. A minha resposta é não. Já se esqueceu? Seu último empreendimento quase me deixou em coma. Será que eu preciso mostrar cicatrizes outra vez? Você parece galinha cacarejando tolices inúteis. A mamãe teve uma visão. De novo? Era um cofre cheio de ouro para nós dois, porque somos uma família. Agora somos. E eu sei de alguém que está mergulhado em dívidas. Se somos uma família, por que é que eu tenho que continuar pagando aluguel para a senhora? É para o seu próprio bem. Isso vai te ajudar a crescer e virar um homem de verdade. Pode esquecer isso. Não vou trabalhar com você. Se você quer tanto esse ouro, vai lá buscar. Mas vai sozinha. Ou usa sua bruxaria, eu sei lá. Cala a boca. Eu não sou o Dumbledore. Não posso transformar Mercúrio em ouro. Mas que pena. Então faça o que eu digo. E nunca mais terá que pagar aluguel. Isso não é suficiente. Tudo bem, o apartamento será seu. Ajude-me a recuperar o cofre de ouro que descobri na minha visão e nunca mais... Mamãe! Ah. Bisbilhotar não é muito educado. Angela, ai, você tá maluca? Legal? Quem te deu o direito de me bater assim? Desculpa, garanto amor. Que Vem essa cá, garota. Mãe. Me dá isso. Não é boa o suficiente pra você. Confie na intuição da sua mãe. Ajude-me. Já disse não. E eu deixarei você em paz pra sempre. Nunca mais. Terá que se preocupar comigo outra vez e o apartamento será seu. Chega de aluguel ou prestações e me ajuda a pegar este ouro. Vicky, eu entendo. O preço e a localização são ótimos. Mas o valor do empréstimo que você está pedindo é muito acima do disponível. Só me escuta, por favor. Uma oferta dessas não se encontra todo dia. É uma oportunidade única. Eu juro que pago cada centavo religiosamente. E você terá minha eterna gratidão se fizer isso. Então você terá que me conceder alguns benefícios, se é que você me entende, querida. Eu posso fechar um acordo vitalício como arquiteta. Não tem mais volta. Terá que trabalhar para cobrir sua dívida. Vai trabalhar como a gata borralheira. E vai me servir em todos os meus caprichos, como uma criada. Como a gata borralheira. Você é leal e eficiente. Amanhã receberá um novo projeto. Temos que vencer esse concurso. E garantir uma ordem para projetar esse centro de negócios. Parabéns pelo seu novo apartamento. Obrigada. You got all the moves to make things right. You can pull out the stops and I can put up a fight. É, mamãe, deu tudo errado. Os novos moradores já começaram a reforma do apartamento. Reforma? Mas que história é essa? Eu invoquei aquela peste de novo. Era pra ter expulsado essa gente. Sei lá, mãe. Normalmente esperam pra reformar. Vai ver se o pessoal aí é cheio da grana e... quiseram adiantar as coisas. Tá, tá bom. Vamos ter que esperar, então. We'll be right back.
faço o que eu tenho em mente. Ótimo. Não esqueçam os prazos. Reunião encerrada. Fica, você é uma excelente criada, se é que você me entende. Se fosse vocês. Kuzenka! Kuzenka, pode sair. Já compraram o lugar, já podem sair. É a nossa nova casa, vem ver. Ô, pequeno, sai por que daí. Não quer sair? O que foi? Não se atreva a sair daí. Não precisa ter medo, pode sair. Garoto. Mas que coisa é essa? Kuzenka! Bom garoto. Kuzia! Que foi? Onde você tá indo? Kuzenka, Kuzi. Mãe, olha. O que é isso? Eu ouvi direito? Esse barulho é no 222? Você ouviu perfeitamente bem, meu velho. São as moradoras novas que chegaram há pouco tempo. Calma, calma, fiquem calmas. Está tudo bem. Me ajuda! Isso vai mostrar quem é que manda. Vocês estão seguras agora. Nada vai machucar vocês. Não zombe do desespero alheio. Não vê que as meninas estão assustadas. É pra história, pra ajudar a desvendar. Hoje não, deixa disso. Vamos, meninas, vem. Primeiro a lâmpada, depois o armário e os copos. Vai traumatizar minha filha. Não se preocupe, meu bem. As crianças são fortes e entendem essas coisas melhor que nós. Vamos respirar fundo e beber algo. O que posso dizer? A recepção da casa foi um sucesso. Da mudança feliz ao despejo... em minutos. Bom, como devem ter percebido, seu apartamento não é um lugar qualquer. Ele é habitado por um elfo doméstico de verdade. Nossa, um elfo doméstico! Ouviu isso? Vamos ter um elfo doméstico morando na nossa casa. Que legal! O que tem de tão legal nisso? Na verdade, é legal, mãe. O pessoal da escola vai ficar se mordendo de inveja. Eu não ficaria tão feliz. Olha, são as fotos dos inquilinos anteriores. É um presente de Valentim Petrovich. Este teve um ataque cardíaco. Esse aqui rolou escada abaixo. Esse quase se enforcou. Essa foi parar em um hospital psiquiátrico. E essa página está reservada para sua foto. É por isso que o apartamento é tão barato. Para comprar esse lugar, eu tive que emprestar dinheiro. E vou vender a minha alma para pagar as prestações. Mas então, por que será que a corretora não me avisou? Esse lugar é o ganha-pão dela. E de vez em quando ela aluga esse apartamento para um pobre coitado. Ninguém quer se envolver com aquela propriedade amaldiçoada além dela. Todas as agências a listam como uma propriedade inexistente. Verônica Arnoldovna foi quem morou lá por mais tempo. Esse... Hospital psiquiátrico, de 1973 a 1979. Ela travou uma guerra contra ele, tentou de tudo, pendurava alho no pescoço, andava pelo apartamento com uma cruz na mão, como se estivesse benzendo os cômodos. Mas ele tocava sanfona cada vez mais alto, até tocava algumas melodias alegres. O que ele mais gostava era das músicas mais rápidas e bem barulhentas. Eu tenho formação musical e garanto que ele tem habilidades com instrumentos, só que ele prefere tons mais baixos. Vou te dar um exemplo. Escuta. Eu vou cantar pra mostrar esses tons pra você. E aí, você entendeu? Mas que droga! Estás! Que é? Vem aqui, você pode montar essa barraca, por favor? Tá bom, eu vou deixar a nossa comida queimar e dar atenção pra sua barraca estúpida. Se você não me ajudar, eu vou embora e você vai ter que ficar aqui sozinho, querido, tá bom? Vem aqui, já então... disse, vem logo! Você tá muito nervosinha, viu, meu bem? Vem cá que eu vou te acalmar um pouquinho agora, você vai ver. Ai! É minha mãe. Será que você não pode deixar a sua mãe pra lá pelo menos uma vez Pera na aí. Vida? Mas que chata. Oi, mamãe.
Meu filho, você tem que se apressar. Não terá ninguém na casa esta noite. Os astros me informaram. E ele dificultou as coisas para os novos moradores. Quem? O elfo, seu imbecil. Temos que correr até o prédio para pegarmos o maldito cofre. Mãe, agora eu não posso. Eu tô fora da cidade. Eu vim acampar no rio. Você tem que me avisar essas coisas com antecedência. Pois estou avisando agora. Ou nos encontramos em 2 horas para pegar o ouro, ou você vai se arrepender. Mamãe, eu não posso. Isso é inacreditável. Eu tenho que jogar fora o meu churrasco agora? Por que você tá tão chateado, Stas? Você é um homem crescido. Sou. Tome suas próprias decisões. Vamos passar um tempo aqui, comer a carne e depois você vai. Passar um tempo? Uhum. Nada vai acontecer em 2 horas. Nada. A minha mãe vai arrancar a minha cabeça. Não vai, não. Eu vou te salvar. Vou te proteger daquela velha Até maluca. Parece. Se querem saber, estou preocupada com vocês. O elfo doméstico é um monstro. Ele perseguiu inquilinos. Fez maldade com muita gente. Como este monstro é cruel. É o fantasma. Ora, francamente, são os vizinhos no andar de cima. Vieram do interior. Acabou de dar 00h30 e eles fingem que querem dormir. O que vamos fazer agora? Viver. A vida, moça, é tão curta. Você acabou de chegar. Você ainda é muito jovem. Pode se virar sozinha. Eu não teria a menor chance, depois de certa idade. Tudo que temos são dores, mas você está no auge. Está na época de namorar, não é? Tem um cavaleiro no apartamento 137. Ele é viúvo e não é careca. E ele é muito perigoso. Pelo contrário. Ah, ele é um homem muito decente e endinheirado. Ele é dono de uma clínica. Mas eu estava perguntando sobre o elfo. Ah, pensando nisso ainda? Não tenha medo de nada. Não, eu não tenho medo, mas podemos ficar aqui essa noite? Os novos inquilinos ficam aqui a primeira noite. É uma tradição. Ah. Adoro tradições. Uhum. Alho é bom contra vampiros, mas ele é um elfo. Você vai precisar de truques mais astutos e inteligentes. Alina! A gente está no século 21. Não é possível que eu não consiga me livrar de um espírito desses. Será que eu tô atrapalhando o casalzinho? Porque tá dormindo, filho. Não fez o que a mamãe te disse? Mas veja só. Os invasores voltaram. Vieram buscar suas coisas. Oi, elfo bonito. Não fala nada. Vamos ser apenas amigos, tudo bem? Olha só, ele arrumou nossas coisas. Por que ele fez isso? Será que é pra gente ir embora? A gente acabou de se mudar. Tá bom, fica calma. Vamos fazer uma negociação pacífica aqui. Tenho que saber onde ele tá e como resolver a situação. Greta em uma panela, talvez te ouça melhor. Olha ele aí, solta, menina. Ei, Leopold, você é um informante? Você acabou de me chamar de informante? Chamei, sim. Elfo querido, viemos em paz. Você entende a linguagem felina? Não é nada demais, é só uma bola de pelo falante. Pegue sua caixa de areia, suas mulheres e saia. Essa é a minha casa, é a minha família, é você quem vai sua sair. Sua casa.
Rodolfo, por favor. Nós somos legais. Você vai pagar por isso. E você é legal também. Todos os espíritos da casa são. Assim como o Papai Noel. Vamos ser amigos. Não seja gentil, ele é um verme traiçoeiro. Olha só quem está falando. Mãe. Ele está ali. Senhor Elfo. Vai ter volta, não se esqueça disso. Por favor, aceite nosso presente. Viu só? Quem manda aqui? O quê? Está dando o meu leite pra ele? Pronto. Também não gosto muito de leite. Que tal um pouco de geleia? Geleia de mirtilo. É doce, bem docinha. Experimenta. Aqui está. Sirva-se, senhor Elfo. E vamos viver juntos. Eu não vou viver com esse idiota. Como uma família. Mamãe! Corre! Entendeu? Bola de pelo. Quem fica com a casa é o vencedor. Se prepare para a guerra. Você não perde por esperar. Que isso? Isso aqui. Veneno, calêndula e alvejante. São boa de caspa. Seja do seu agrado. Então, querem guerra? É o que vão ter. Deve ser ele. Tomara que seja. Exorcista, Kirill. Exatamente. Seja bem-vindo. Finalmente. O demônio está no banheiro. O lugar deve estar repleto de demônios. Eu posso sentir toda a energia negativa. Você misturou o shampoo com geleia? Misturei sim. Muito bem, muito bem. Trouxeram o armamento pesado. Tá com medo agora, coleguinha do estômago sensível? Eu não aposto pra perder. Você está diante de um exorcista experiente. Isso vai deixar o moral dele desmoralizado. Por um tempo. Foi aqui bem nesse lugar que aconteceu. Um poltergeist. Mãe, de verdade. A gente tem que fazer isso. Às vezes o elfo só tava brincando com a gente. Ele pode ser incompreendido. Eu acho melhor vocês irem para outro quarto. Isso não vai ser nada fácil. É claro. A propósito, coloquei o selo de Caim no seu apartamento. Careca desgraçado. Agora ele não será capaz de enfeitiçar vocês, nem outros proprietários. Não será seguro receber visitas aqui, por enquanto. O lugar está se mexendo. O espírito maligno sente que seu fim se aproxima. Está preparado para sair? Diga, onde se escondeu? Você pode sentir a sua morte? As cartas já estão na mesa. Apareça se tiver coragem! Ah, muito bem, aí está ele. Me põe no chão! O que é isso? Não é nada, meu amor, vai ficar tudo bem. Temos que lutar pela casa. Vá de retro, Satanás! Vá de retro, Satanás! Ei! É o disco! Mas que dança é essa? É o disco!
Alina, vem aqui. Vou fazer um desenho pra você. Levanta, seu fracassado. Muito bem. Espírito do mal! Eu tô assustado? É claro que eu tô com essa sua careca! Você está tentando me vencer! Olha, Momo! Vou te expulsar com minha daga mágica infalível! Você não tem chance! Shhh! Guarda essa faquinha aí! Você não pode fugir da minha mão de vingança! Eu vou te destruir! Acaba com ele, acaba com ele! Está com medo, não é? Está fugindo? Eu vou te matar! Faça um bigadinho de elfo! Morra! Você não pode se esconder de mim! Toma as penas! Para de dançar! Pega a faca! Acho que já deu pra ele. Por que ele machuca elfos? Eles poderiam só conversar e tentar resolver as coisas. Mas é o jeito dele de conversar. Vou te expulsar daqui, seu espírito malvado. Vem! Olé! Para essa dança! Mata ele logo, seu fracassado! Você deveria ter visto essa luta! Mike Tyson versus Muhammad Ali! Calma, calma. É um clássico! Será que ele vai ficar bem? Ele vai. Ah, eu vou ficar bem! Volta a falar, fica quietinho. Eu acabei com ele! Fica calmo. Então, peludinho. O que você quer? Você perdeu a aposta, né? Foi só a primeira rodada. É. Eu vou te falar. É melhor deixar pra... Opa! Parece que alguém não está se sentindo bem. Ele nunca mais voltará! É claro que ele não nunca vai, mais voltará! Vai ficar tudo você bem, fica quietinho. Você não pode fazer isso com um elfo, não é justo! A reação é sempre a mesma, depois da poção. Você quer dizer aquela bebida amarela? Bons sonhos. Alina, Alina, vai pro seu quarto. Deixa que eu arrumo essa bagunça. Perdoa a gente. Elfo, por favor. A gente não queria fazer isso. Você recebeu ordens de ir para o seu quarto. Não percebeu que o senhor está ocupado? Ele precisa morrer urgentemente. Acredito que acabou. E que fomos nós que vencemos essa. Temos que comemorar essa vitória. Isso não tá certo, mamãe. Foi a gente que invadiu a casa dele, não o contrário. Mas aquela casa é nossa, filha. Ele não deixava a gente viver em paz. A gente podia conversar com ele. Ele chegou lá primeiro. Eu proponho um brinde à vitória. A vitória definitiva e triunfante. A nossa vitória. Como conquistar o mundo sem chamar a atenção? Vamos ver. Não, não. Isso é estúpido. Isso é um absurdo, um lixo. Hã? Mas o que é isso? Ah, não. Eu pensei que você tivesse morrido, mas que absurdo. Ei, peludo. Traz um pouco de água e gengibre, eu não tô bem. Como isso é possível? Por que você é assim? Eu li que espíritos como você são gentis e bondosos. Você não fez nenhum juramento. Isso não é da sua conta. Não me magoa. O que aconteceu? O que
Parece isso. Que você tem algum problema, então eu vou repetir. Essa casa é nossa. Ah, é? Você tá morto. Suas coisas e ir embora. Mais uma vez. E ele vai embora. Está aqui. Eu fiz tudo em casa. Posso falar com você? Pode. Você tá atrasada de novo. Mas olha só, eu trouxe os rascunhos. Hoje a gente fez os personagens de contos de fadas e de massinha. Eu fiz o elfo. Eu não acho que seja uma boa ideia. Você devia ter feito uma princesa. Ou melhor ainda, o gato de botas. Credo. Eu sou tão feio. Meus olhos são feios assim? Ou o problema é essa mãozinha, hein? Não fala assim com a criança. Ela fez o que podia. Cala essa boca, bola de pelo fedida. Filha, o que sua professora falou sobre isso? A professora disse que os espíritos domésticos são sempre gentis e que formamos uma família quando vivemos juntos. Se um elfo doméstico mora na sua casa, você tem muita sorte. Agora vamos tomar um chá em família. Ele cuidará da sua casa, filhos e até cavalos, mas você precisa fazer uma barganha com ele. Assim vai despertar e preservar o seu lado bom. Você pode dar presentes para ele, como doces ou moedas, mas coloque em um local seguro. Alina, sabe que não comemos doces antes do jantar. Eu só peguei o ursinho. Aqui, isso é pra você. Experimenta, é o meu doce favorito. E desculpa minha mãe. Ela não te odeia. Só tá tentando me proteger, sabe? Isso é pra você também. Vamos ser amigos. Eu não aguento mais isso. Eu tô tão cansada. O que aconteceu? Tô tão nervosa, tenho tido pesadelos todas as noites, tô com medo de dormir. O meu chefe, ele vai me comer viva. Eu fui ao mercado de pulgas hoje. E daí, encontrou algo? Encontrei, sim. É um jeito de tirá-lo de lá. Faça depois da meia-noite. Te garanto que vai resolver esse problema de uma vez por todas, garota. Mãe, você precisa mesmo disso? Tá, então deve ser assim. Isso é novidade. Espero que ela não invoque Satanás com essa bruxaria.
Ô, mocinha, vamos conversar aqui, tá? Eu não sou um demônio. Eu sou um elfo doméstico. Vai dormir e você será gentil de manhã. A mamãe não tá feliz com você. O que é isso? Quer estragar tudo? Melhor assim. Sua aparência. Vamos ser amigos. Nossa! Mamãe, o elfo falou comigo. Vika! Vika! Você não terminou a versão final ainda? Amanhã eu entro mais cedo e vou terminar tudo. Não quero que minha filha fique aqui. Ela tem aula amanhã e tem que dormir. Tudo bem. Espero por você às 9 da manhã. E traga a versão final. Prometo que não vou decepcioná-lo. Não é pra ter medo. Os elfos, eles são gentis. Só que o nosso elfo morou sozinho por muito tempo. E esqueceu como fazer amigos. Até uma criança sabe seu diagnóstico. Você é um sociopata. Escuta aqui, ô bola de pelo. Você não entendeu ainda? Eu sou o dedo do destino, o anjo vingador. Que culpa eu tenho? Se marcaram reunião e o despertador não tocou na hora certa. A culpa é dela. Que nunca pediu desculpas. Pelo que fez comigo. Tentando me matar 1 milhão de vezes. E ainda se acha na razão. Ah, vai bancar o bonzinho agora? Obrigada, mamãe. Bom dia, Vika. Bom dia. O que o senhor está fazendo aqui? Precisamos ter uma conversa séria. Sem os advogados, por enquanto. Mas pega leve, cara. Sem rodeios. Eu acho que você passou dos limites hoje. Não é minha culpa, eu juro, senhor. O despertador deve ter desligado. Deu pra ver que a sua casa nova é aconchegante e agradável. É. Não é à toa que não ouviu o alarme. Aceita um café? Sem açúcar. Tá, quem é esse cara agora? É o mestre dela. Foi ele quem emprestou dinheiro pra ela comprar esse apartamento. Quando te fiz aquele favor... Pensei que iria cooperar. Eu tô cooperando. Não está, não. Está cometendo erros, faltas e atrasos. E eu achando que você teria um futuro brilhante. A melhor arquiteta do ano. Sei. Uma profissional promissora. Claro, claro. Seu comportamento é inaceitável. O projeto que te dei, na esperança de uma dedicação absoluta e de um resultado impecável, agora tem tudo para dar errado. A revisão é hoje e não temos nada. Não, tá tudo pronto. Mostre a eficiência que me fez confiar em seu talento e profissionalismo. Pode deixar. Eu vou recuperar o tempo perdido. Sente-se. Obrigado. Que engraçado. Desculpa, me Você perdoa. Tem senso de humor. Tire suas mãos de mim. Não fui eu. Foi o elfo. Vika, eu vou te fazer uma pergunta. Você tem problema com bebida? É sério isso? O álcool é a razão dos nossos problemas? Olha bem pra mim. Presta atenção.
Eu sou responsável. Tenho uma filha pequena. Mãe, posso tomar um pouco de vodka? Victoria, você pode ser presa. Tô brincando, eu quero água mesmo. Filha, já falei 1 milhão de vezes pra você não se intrometer. Quando eu estiver falando com alguém sobre trabalho, é pra não se meter em conversa de adulto, menina. Ela tá bebendo muito. Eu quero que você espere. Olha como é repressora. Por favor, é só isso que eu te peço. É? Se eu fosse você, mandava ela embora agora mesmo. Por favor, vem aqui. Olha, o projeto tá pronto. Dá uma olhada. Tá tudo pronto. Pega aqui. Vika, o que é isso? É fogo. Que maluquice é essa? Apaga! Apaga! Apaga esse fogo! Eu tô queimando! Apaga, Vika! Apaga esse fogo! Apaga! Apaga! E agora? Não se preocupa. Não se preocupa, vai ficar tudo bem, eu juro. Eu vou consertar tudo. Me solta! Deixa comigo, fica tranquilo, você vai ficar orgulhoso. Não existe a menor possibilidade de você consertar alguma coisa. Minha senhora, isso aqui não é um táxi. Ai, desculpa, tudo bem. Olha só, vai ficar tudo bem. Sai daí, mulher. A senhora não pode subir aqui. Eu quero ficar com ele, eu posso acompanhar até o hospital. Você é parente dele? Quase. Ela nem trabalha pra mim. O quê? Você me ouviu? Por favor, aceita isso, tá tudo aí, eu juro. Dá só uma olhada, eu fiz do jeito que você pediu. Por favor, me dê uma chance. Você não trabalha mais nisso, você não é arquiteta. Você é o diabo encarnado, você vai pagar cada centavo que me deve com juros e correção monetária. Vá pro inferno e tá demitida. Senhora Raíssa, fique com minha filha. Por favor. Eu tenho umas coisas pra fazer. Fica tranquila. Ângela, vem aqui. Eu não consigo carregar tudo. Já vou. Oh. Fala, mamãe. Escuta, nós vamos pegar o ouro hoje. De acordo com os astros, meia-noite é um momento favorável para realizar o trabalho. Mas não pode avisar. Antes, hoje não vai dar. A minha agenda tá apertada. Não seria que prudente. Coisa? Decepcionar, filhinho. Minha paciência tem um limite. Achei um horário na agenda. Está. Que saco! Toma uma atitude. Ela sempre manda e você obedece sempre assim. A gente vai fazer o combinado. Vamos pegar o ouro e vazar. Claro. Você quer roubar da minha mãe? Tá ficando maluca? Sabe o que ela vai fazer quando descobrir? Para de ser tão covarde. Não são milhões em ouro? Como assim? Então, olha só. A gente pode usar essa grana pra fugir pra bem longe. Onde você acha que a gente pode se esconder? Que tal Kuala Lumpur? Aonde? Ela não vai conseguir achar a gente lá. Sim. Nem consultando os astros. Bom dia. Victoria Smirnova? Isso. Assina aqui, por favor. Tá bom. Obrigada. Ei, gorducho. Que grosseiro. Pode arrumar suas coisas. Você vai se mandar daqui. Tá no topo da minha lista de prioridades. Com licença. Olha quem chegou. Quem tá morando nessa casa, hein? Isso vai ser muito interessante. Ei, você. Olha o respeito. Seja lá o que for. Ele tá bem você ali. Você ainda tá aqui? Pode matar. Você deveria ter nascido um pombo-correio. Seu gato fofoqueiro. A culpa não é minha, é a vida. Quer comemorar a despedida? Tá certa. Tem pessoas que têm que sair com grande estilo. Com direito a rojões e fogos de artifício. Ai! Ai! Você não gosta? Eu dei uma passadinha na igreja. Os rojões foram abençoados. Mas que droga. Eu vou ficar doente de novo. Ângela, por que demorou tanto? Onde é que você tava? Olha a hora. Eu preparei as coisas pra você aqui. O que é isso? Cloroforme, o gás, você vai colocar a velha pra dormir. A mamãe me disse que o tempo tá mais do que favorável. A gente tem que ter uma garantia, e se ela estiver errada? Ela nunca tá errada. Pra que essas flores? Você é idiota. Todas as mulheres adoram flores. Enquanto ela estiver olhando pra elas, você vai fazer a velha dormir. Ah, aqui está. Esse é o nosso trunfo. Mandou bem, Ângela. Nossa. Olha só pra isso. Que beleza. Essas coisinhas vão mudar mesmo.
direita. Olha como ele voa. Aponta pra cabeça. Eu gostei. Ah? Vou borrifar água benta em você. Vai queimar no inferno. Te odeio. Você arruinou minha vida. Seu desgraçado, demônio maldito, você estragou tudo. Só que agora eu vou estragar outra coisa. O que você acha desse som contra ratos e criaturas iguais a você? Hein, seu desgraçado? Desliga isso, tá me prejudicando. Aqui, toma. Tá. Boa sorte. Beleza. Vamos dançar! Você gosta de música, não gosta? Você é muito alegre, certo? Eu te odeio. Espero que você morra. Bom, garoto. Espera, espera! Por favor, segura a porta! E onde é que você vai? Eu? Ah, eu vim entregar flores. Cadê você, hein? Tudo bem. Sai daqui! Já deu. Chega de brincadeira. Eu disse pra sair! A casinha da Lina! Olha só o que você fez, desgraçado. Entrega de flores. Quem é que tá aí? Agora sim, bem melhor. Achei que fosse meu fim. O que você tá fazendo, seu psicopata? Você vai matar ela! É exatamente a minha ideia. Ficou maluco? Cala a boca, ou será o próximo. Entrega de flores, entrega de flores. Entrega de flores! Mamãe... Mamãe? Mamãe! Socorro! Que lugar louco, eu nunca vi isso. É a terceira Satanistas. Ligação. Onde eu tô? Quase no hospital. Não posso ir pro hospital. Vai ficar tudo bem, calminha, fica calminha. Faremos exames, verificaremos os traumas e se der tudo certo, você recebe alta ainda hoje. Que bom que você estava lá. Você deve ser um anjo. Eu vou com a mamãe! Alina, espera! Ah, eu desejo melhoras! Mamãe! Com licença! Oh. Viu isso? Isso parece um negócio. Vai! Olha só a bagunça que você fez. Matou mamãe solteira. E agora quem vai me alimentar? A menina ou você? Você pode ir pro circo. Ou pra lixeira. Você merece morar na lixeira por arruinar a vida dos outros. A menina vai ter que morar em um orfanato agora. Você não entende o que é uma família. Se você machucar alguém, todo mundo vai sofrer de uma forma ou de outra. Ô, de casa? O que é isso? Tem alguém aí? Quem é aquele? Outro exorcista? Não faço ideia. Ele estava lá quando a ambulância chegou. Mas o que esse idiota tá fazendo aqui? Como eu vou saber? Stas, cadê você? Mamãe! Você está se escondendo de novo, Stas. Para de me controlar! Quer saber? Eu posso pegar o ouro sem a sua ajuda ou dos seus astros. Vamos fazer uma coisa então? Até nunca mais! Eu não entendi. Que história é essa? Tem ouro aqui? E como ele soube disso? Eu mostro meu tesouro escondido e ele decide roubar a própria mãe. Ele está querendo me roubar! E tem a ousadia de me avisar antes!
Pelo que parece, deve estar aqui em algum lugar. Me fala, vai, por favor. Você tem um tesouro escondido? Isso não é da sua conta. Eu não te devo nada. Como assim? Elas são minha família e tudo que pertence a elas pertence a mim também. O que é isso? Que geringonça é essa? Um detector de ouro? Funciona? Muito bem. Vamos à caça ao tesouro. Deve estar por aqui. Achei. Só pode ser aqui. Ele achou o ouro. Ah, maldito garimpeiro. O que foi isso? Agora chuta a cabeça dele e faz esse ladrãozinho beijar o chão. Por quê? Tem maneiras mais divertidas. Ah, porcaria. Será que quebrou? Gente, mas que bizarro. Esse tá legal. Eu encontrei o ouro. Podemos ir pra Kuala Lumpur. Por que você tá pelado? Aonde pensam que vão, crianças? E com o meu ouro, que roubaram de mim? Mamãe. Você quer me enganar? Você quer enganar a sua própria mãe? Não, você entendeu errado. Eu encontrei, mamãe, o nosso ouro. Mamãe. Pare de reclamar. Agora temos que dizer adeus a você, minha querida. Você é dispensável. Mãe, você matou a Angela. Ela vai dormir e esquecer tudo isso. Você deve se lembrar quem é a sua mãe e quem manda aqui de verdade. Eu sei. Sabia que não poderia confiar em você. Um elfo malvado mora naquele apartamento. Ele é uma criatura astuta e malandra. Você tem mais alguma pergunta? Não, não. Todos os elfos domésticos são gananciosos, escondendo ouro e depois vigiando como um cão de guarda. Um cão de guarda, mão de vaca. Não, elfos são gentis. Protegemos a casa. Então tá. Eu acredito. Eu vivi em perfeita harmonia com a minha primeira família. Tinha aconchego, amor, gentileza e arrumação. Eu os ajudei. Querida, apresse-se, por favor. Asha, você viu o meu relógio? Está logo ali, querida. O que nos faz felizes? Uma família pacífica e amorosa. Então, o que deu errado? Eles se mudaram e eu fiquei. Por que não seguiu? Podia ter ido com eles. Eles não me convidaram. Os elfos só podem seguir quando são convidados. É assim que acontece. Como os gatos é diferente, os humanos levam a gente. Eu esperava que eles voltassem, mas nunca voltaram. Me deixaram e me traíram. Depois outros vieram e outras famílias. Fora daqui, eu só queria fazer amizade. Moleque e viver inútil, em família. Você não serve. Mas era nada impossível, mesmo. As pessoas foram piorando. E a casa também. Estamos conectados. Se a casa está cheia de raiva e ódio, ela cresce mofada. Pode até ser invisível para os humanos, mas as paredes estão cobertas do mofo, do ódio, da raiva e do rancor. Humanos sendo humanos. Se as pessoas parassem para pensar, perceberiam que são a raiz dos problemas. Começam tudo e depois culpam qualquer outra coisa. Não podia deixar minha casa adoecer. Eu queria que fosse acolhedora e feliz. Queria que essa casa fosse cheia de amor, compaixão, alegria. Mas as pessoas não cooperavam. Elas continuavam alimentando tudo o que há de ruim e fazendo o mofo da casa crescer. Eu só queria fazer as coisas certas. Então, eu protegi a casa. Mas hoje, quando vi as lágrimas da Alina... Por
percebi que comecei a matar a casa. É por isso que a gente não vai mais ficar aqui. É muito perigoso. A gente não pode viver assim, filha. Mas por quê? Raíssa, por favor, diz alguma coisa, me ajuda. Certo, você tem razão. Boa noite. Então você recebeu alta? Sim, Valentim Petrovich. Estamos de volta em casa. Ninguém estava doente. E fazer essas perguntas é bastante indelicado. Uma grosseria. Ah, tudo bem. Então eu vou embora. Vamos, Tuzik. Temos que tirar uma foto da outra senhora. Ela adora participar das minhas fotos. Quem diria, não é? Mamãe, vamos, Tuzik. Vamos, vamos. Por que você está chorando? Tá tudo bem. Eu estou preocupada com você. Raíssa, será que a gente pode ficar com você essa noite? Nós vamos arrumar nossas coisas logo pela manhã. Não se preocupe. A última noite triste na minha casa também é uma tradição. Sônia, o elfo fez tudo por nós. Ele deu um jeito de se livrar daquela família. Agora vamos agir rapidamente. Vamos começar de manhã. E se eles estiverem em casa? É só você conferir antes. Como? Tocando a campainha. Se ela estiver lá, diga que quer saber como ela está e que ficou preocupado. Leve esse bolo. E se certifique de que todos terão comido pelo menos um pedaço. Se comerem dois pedaços, o efeito vai ser melhor. Mas não coma nenhuma migalha. Mas você não pode comer nenhuma migalha. Porque todo esse sedativo que coloquei pode derrubar um elefante. Os astros ajudam. Espere até que durmam e comece a procurar ouro. Entendi. E o demônio? Ele é bastante agressivo. Não tenha medo do elfo. Vou lhe dar ervas e um encanto. Ele não vai tocar em você. Eu espero que não, porque se alguma coisa der errado, a gente vai pra cadeia juntos. Duvido que a senhora está pronta para isso. Mamãe. Não, meu querido. Eu não vou para a cadeia. Eu fico tão feliz em encontrar vocês e saber que estão bem. Fiquei preocupado naquele dia, sabe? Obrigada, Stanislav. A mamãe ficará tão feliz em saber que vocês gostaram do bolo dela. Eu comi o meu pedaço. Stanislav, eu tenho a impressão de que não é coincidência. Talvez. O que você acha da Vika ficar morando na sua casa por enquanto? Como é que é? Onde você conseguiu o ouro? Eu tinha um bandido morando aqui. Ele costumava comprar coisas roubadas e depois ele escondia no assoalho. E eu escondi em outro lugar e ele quase morreu. Lembro como se fosse hoje. Escuta, gorducho. E se eu não tivesse escondido, será que seria diferente? Será que isso é um tipo de karma? Relaxa, ainda dá pra consertar tudo. É só entregar o ouro pra mim. Ainda essa história de ouro? O que um gato faria com ouro? Tô falando sério. Pra que você quer ouro? Mas e você? Pra que o ouro se só eu te vejo? Você é uma farsa. Uma farsa. Olha só, essa família foi a melhor coisa que já te aconteceu. O melhor a se fazer é consertar tudo. Para pensar. Quando a gente for embora, outra família vai morar aqui. Outra guerra, outro confronto e o mofo da maldade não vai parar de crescer, não é? Tem razão. É melhor eu ficar com elas. A menina até que é legal e... a mulher não bebe. Aceita! Somos a melhor família que você poderia ter. E se elas ficarem aqui... Certo. A casa vai melhorar. Tem razão. Eu posso consertar as coisas. Eu posso consertar as coisas. É claro que você pode. Abre a caixa, abre a caixa. Já chega de comer bolo. A gente tem que arrumar as nossas coisas. Vika! Stanislav, de acordo com o código do samurai, se você salva a vida de uma pessoa do sexo feminino... O quê? É obrigado a se casar. Ah.
Ai, caramba. Essa foi por pouco. Quase que eu caso. E aí, o que acha? Eu sou o gato mais sortudo do mundo. Eu vou desmaiar de felicidade. Quer dizer, a mulher vai desmaiar. Ah, finalmente. Mas não lhes dê tudo. Metade é minha. Você ganhou da loteria. Surpresa. É ele de novo. Por que você teve que tirar o ouro agora? Quem quer ser um milionário? Última rodada. Pra mim já chega. Você vai sair daqui sem calças. E vamos tirar uma foto e publicar no Instagram. Ah, olha só. Ainda tá aqui, Laranjinha? O encanamento quebrou? Isso é o ouro. Para! Não! Espera aí! Droga! Coma poeira, seu otário. Então você quer brigar? Então tá bom. É briga que você vai ter. Eu vou te mostrar. Você não perde por esperar, você otário. Você vai desfilar pelado você pela vai cidade ver inteira. Ah, eu acho que você vai tirar um cochilo, vacilão. Já tá na hora da sua naninha. Olha só como ele é abusado. Trouxe até umas magias de proteção. Ele deve ser filho de bruxa. Que ervas são essas? Acho que é a Era Sapo. Ataque de gás venenoso. Tá tentando me afastar. Se livra disso. Como tá se sentindo, hein? Tá ficando difícil, né? Então respira fundo. Aproveita o ar puro. Calma, eu esqueci uma coisa. Ei, não é hora de relaxar. A mamãe Fima preparou um mantra pra você. Se liga. Escuta essa. Salgueiro, salgueiro, é hora de acordar de um pesadelo. Erga-se como um guerreiro, o solitário que batalha sorrateiro. Nossa, eu tenho que gravar isso. Erva de salgueiro. Faz alguma coisa, gorducho. Desliga isso. E o que eu ganho com isso? Eu deixo você morar aqui. Uma pedra mística possa sobrepujar a magnitude. Temos um acordo, então? Sim. Ladrão e levaram consigo todo o mal. Salgueiro, salgueiro, é hora de acordar de um pesadelo. Erga-se como um guerreiro. Faz alguma coisa! Quando está enroscado nas padeiras, faz ninguém se noveu das tranqueiras. Gato sem vergonha! Sai daqui! Se você voltar, eu jogo você da varanda. Não conte com isso, meu amigo. Já que é assim, vamos pro plano B. Ela tá dormindo profundamente. Mãe? Trocar o disco emperrou! Pelo amor de Deus! Ele vai trocar o disco. Tá legal, chega de brincadeira. Eu vou tirar essa coisa daí, nem que seja a última coisa que eu vou fazer na vida. Beleza. Chega de brincadeirinha. Você acordou. Manda ver, eu tô pronto. Bingo! Onde tá indo? Não foge não, queridinho. Mata ele! Arranca o olho! Transforma em picadinho! Mãe, acorda. Eu disse pra sair daqui, esse lugar não te pertence. E leva suas coisas com você, seu verme imundo. É isso mesmo. Se manda, otário. Mãe, anda logo. Kuzia, como você saiu de casa? Kuzenka, tio Stas? O que você tá fazendo?
Ele pegou o demônio. Caramba, isso foi impressionante! Como você jogou? Não encosta em mim, senão eu... Você sabe o que eu posso fazer? Pode fazer o que quiser, eu não ligo. Você tá louco? Você não se importa? Eu tô blefando, claro que me importa. Ah, tá maluca? Mamãe! Por favor, não grita, não grita. Larga, menina! Me dá o ouro ou eu vou machucar tanto essa menina que você vai se arrepender de ter existido. Me dá o ouro. Anda! Ei! Larga agora, minha filha! Fica pra trás! Solta ela! Chuta ele! Socorro! Pra trás! Tem um homem! Ervas de Zanzibar são muito eficientes. Mamãe. Relaxa, só um casamento. Me solta, me larga! Mamãe! Socorro! Me para solta, de me morder! Me solta, larga, menina! Me tira daqui. Fica aqui, pode comer todos os doces que você quiser. Alguém de desenho. Me ajuda! Alguém me ajuda! Quem tá batendo em você, menina? Aprendeu a mentir na escola, foi? Fica aí dentro e quieta. Mãe! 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 Que garota insuportável! Mãe! Se continuar gritando, a gente vai machucar sua mãe, você entendeu? Você quer que a gente machuque ela, quer? Então fica quieta. Stas, arruma a mesa pra mim. Vamos fazer um ritual mortal. Destruição total. Chegou a hora desse elfo dar adeus a esse mundo de uma vez por todas. Vou tirar a argila de um túmulo velho. O quê? Pare de olhar e comece a trabalhar. Encontre esse ouro logo! Que a terra envolva-o! Cubra-o com a pedra dura! Amarre-o com as mãos e com os pés, interrompendo o voo! Que ele não tenha mais poder de influenciar o mundo de criaturas vivas ou mortas! Que nem os animais possam ser seus companheiros! Você é meu! É meu! Eu posso sentir a massa completamente conectada ao seu corpo e sugando toda a sua força vital! Agora teremos outra conversa séria, só eu e você. Chega de joguinhos! Esse cofre estúpido. Droga, essa coisa então, não abre. Então, meu amigo, a chave para esse ritual é fritar as veias. É assim que vamos resolver esse problema. Só preciso que você comece a cantar. Lá vai. Você pode começar a cantoria. Ah, eu não canto, só toco sanfona. Por que você está demorando tanto? Estou morrendo de vontade de ver o brilho do ouro. Você vai ver. Mamãe, se concentra na droga do ritual. Isso dói! Para! Para! Socorro!
Querido elfo. Por favor, ajude. Nós precisamos tanto de você. Gorducho, volta aqui. Seu espírito nojento. Ele tá ficando furioso. Gorducho, a chave. A força vital está vazando gota por gota. O coração está coberto de poeira. Vamos! Encontre o meu ouro! Ele está se fortalecendo! Eu vou te salvar. Pega! Obrigada, elfo. Silêncio! Faça silêncio! Os vizinhos vão ligar para a polícia se continuar assim. Eu não ligo. Esse ouro é o suficiente para me dar uma casa nova. Convoco as forças da terra. Fogo, água e ar! Para de dormir! Vai chamar a polícia! Eu vou te prender, pedra mágica. Oh, a garota! Pega a garota! Droga! Que menina nojenta! Socorro, titia! Alguém me ajuda! Criança só atrapalha mesmo. Parada aí! Eu vou arrancar suas orelhinhas. Volta aqui. Abre essa porta. O que que você tá fazendo, hein, ô baixinha? Socorro! Alguém ajuda! Tem bandido na minha casa! Parada aí, menina! Você vai cair! O que que eu falei? Segura ela! Por favor, volta! Pega essa menina! Você tá vendo o que eu tô vendo? Olha só! Me dá sua mão! Volta! Volta aqui, garota! Vem! Você vai cair! O que tá acontecendo ali? Tem uma criança. Tem uma emergência acontecendo aqui. Não toque nela! Não toque nela! Mamãe! Minha filha! O que você... Tá viva! Alina... Você conseguiu. Parabéns. Agora eu tenho que fazer uma coisa. Ei, como você chegou aqui? Vamos sair daqui! Que história é essa? O que você tá fazendo, garoto? Pega pra mamãe! Mamãe! Você viu isso? Não fica aí parado! Vá buscá-la! Ela vai contar pra todo mundo! Acho que... Avisa que eu voltei. É hora de acertar as contas. Agora já era. Ele vai querer se vingar de nós. Mata ele! Você é uma profissional ou não? De jeito nenhum. A mãe Fima tem que ir pra casa. Socorro! Me ajuda! Reaja, meu filho!
com medinho agora, bobão? Na minha casa. Respira pelo nariz, é melhor. É hora da voadora! Você não vai cruzar o meu círculo! Tem tanta coisa aqui nesse círculo. O que é isso? Seu animal maldito! Saia daí! Ela me matou! Tá maluca, sua bruxa velha? Vamos sair daqui! Vamos! E leva esse maldito livro, amadora! Sai daqui agora! Fora daqui! Vai embora! Nenhum ouro vale isso. Fui. Então, nós vencemos? Tá tudo bem, gorducho? Agora eu só tenho mais 6 vidas. Eu vou te ensinar boas maneiras, seu otário cabeçudo. Isso dá uma lição nele. Garanto. Mostra quem manda. Espera, de novo não. Se controla, você tem que dar uma lição nele. Não. Você não pode desistir assim, seu covarde. Levanta agora. Por favor, vá. Você tem que ficar vivo. Eu não gostaria de morar lá, não. É, eu vou te falar uma coisa. Esse lugar é pura maldade. Fica longe de lá. Eu sempre desconfiei que esse homem não era uma boa pessoa. E eu nunca me engano. Por favor. Liga pro departamento paranormal. Liga pro agente Scully do arquivo X. Vocês precisam entrar em contato com ele. Tá bom, vou chamar. Pode deixar. Eu liguei pro Mulder. O Mulder vai saber o que fazer. Nós conseguimos! Bola de pelo, cadê você? O que é isso? É você, Elfo? Você tá aí? Eu quero falar com você. Sabe qual é o problema dos adultos? Paramos de acreditar em milagres. Quando somos crianças, procuramos por sereia. Harry Potter, Peter Pan... Sonhamos em ter uma varinha mágica, conhecer um espírito de verdade, um espírito da floresta, ou talvez até um elfo. Mas então a gente cresce e esquece nossos sonhos de infância.
Quando você apareceu, eu... Eu tava com tanto medo. Primeiro por causa da Lina. Depois por minha causa. Eu não estava bem. Tinha raiva do mundo inteiro. Mas quando salvou a Lina... De repente... Eu senti que você tá do nosso lado. Eu me senti tão envergonhada. Muito envergonhada. E eu te perdoei por tudo. Por favor, me perdoe também. Me perdoe por toda essa bagunça. A gente se divertiu muito. Eu não vou te expulsar. Eu quero que você fique com a gente. Quero que more com a gente. E faça parte da nossa família. Como deveria ser desde o início. Afinal, eu sei exatamente como você é. O Valentim tirou uma foto nossa. Vika, vamos lá. Andrei está saindo. A gente precisa alcançá-lo. Ele é um homem solteiro. Vem comigo. Tá bom, Raíssa, eu já tô indo. Você não vai mais ter um pires no chão. Você não é um gato. E daí? Agora você é um membro da nossa família. Espera, eu não entendi. O pires no chão não é um indicador de uma raça suprema? Elas me enganaram? Gostaria de mais um pedaço de bolo? Mãe, anda logo! Ficou tão bonito. Victoria, você tá muito linda. Presta atenção, um rapaz muito simpático, com 37 anos e solteiro. Uma combinação perfeita. Se eu soubesse que tinha um tesouro escondido, me mudaria para o seu apartamento. Os elfos domésticos não são estúpidos e dão seu ouro apenas a pessoas boas. Coisa que você não é, a julgar pela forma que tem se comportado nesses últimos dias. Claro. Quem fez a foto? Alô, olá, Vika. Sim, sou eu, tá aqui quem fala é a ela. Eu tô ligando pra saber como vão as coisas no apartamento. Ah, aqui tá tudo bem. No começo a gente teve alguns problemas com uma influência... Sobrenatural, digamos assim. Mas eu consegui estabelecer um diálogo e ficou tudo como bem. Como assim? Eu não entendi. Você fez algum ritual místico? Eu acho que eles deveriam compartilhar o tesouro. Também. Sim, seria o nosso tesouro. Pode-se dizer que sim. Então decidimos que vamos ficar por mais tempo. E eu espero que dure para sempre. Ah, que pena. Ah, eu disse que eu tô muito feliz por vocês. Tenha uma ótima semana. Ligue de novo em um ano. Roman, estou em peregrinação a Uganda. Troca de experiências. Se alguém perguntar, você não me conhece. Eu morri há 5 anos de forma misteriosa e ninguém se importou. E as nossas sessões? Mas que sessões? Eu tô vivendo na China, no Tibete. Não, no México. Melhor ainda. Tá mais longe. Fala de pelos. Nossos pais estão andando na chuva. Por que não aproveita? E vai lá com eles, ao invés de ficar brincando com esse troço. Aqui tá ótimo, é aconchegante. Relaxa, eles também não iam gostar. Adorei isso aqui, eu mereço. Música.
diabético com tanta doçura.